Júlia! Júlia! Depois para o terceiro. E depois para o terceiro.
portas para a faculdade, onde vocês se tornarão cidadãos profissionais. Mas não acaba por aí, porque depois tem o mestrado, o doutorado. Aí sim, vocês conseguirão se tornar alguém. E até lá, vocês são isso, um bando de merdas que só pensa em porcarias. Tem uma musiquinha que diz assim: os que merecem são aqueles que obedecem. Vou escrever no quadro que é para você não esquecer. Todos leem comigo. Aqui nessa sala tem alguém chamado Messias? Tem, não tem? Não. E João? Também não tem? Não. Não tem mesmo? E Espírito Santo? Tem Espírito Santo? Não tem? Não. Bem, escrevam aí. Agora todos leem comigo. Todos vocês vão morrer. Bem, essa é uma grande verdade que todos vocês têm que aprender para poder conviver com essa realidade. Por quê? Professora Margarida só quer o bem de vocês. Professora Margarida quer ajudar vocês. Professora Margarida se preocupa com vocês. E é por isso que eu quero que cada um, individualmente, escreva o seu velório, o seu funeral. Cada um descreva dolorosamente a sua morte. Que diabos é isso? Tá pensando que aqui é seu chiqueiro? Eu já falei que nessa sala eu quero respeito. Sua vagabunda. Olha, tá parecendo uma prostituta. Deixa ver espaço. Mas se acontecer novamente, ou eu vou passar uma lição pra você escrever no quadro. Eu sou uma vagabunda. Até não sobrar mais espaço. E que isso sirva de lição pra vocês todos. Ou vocês estão pensando que só porque tem uma sineta que logo vai bater, eu vou deixar vocês saírem? Vocês não saem daqui quando eu permitir. Se eu quiser, eu deixo todos vocês trancados aqui até amanhã, de castigo. Não pensem vocês que eu recebo ordem do diretor. Professora Margarida não recebe ordens. Professora Margarida, ela manda, ordena. Vocês estão ouvindo? Eu quero que esse diretor vá pra puta que o pariu dentro dessa sala aqui. Eu só simplesmente...
se levantar e saísse da sala. Por acaso, ele nem queria sair. Eu pedi mais uma vez gentilmente. Então ele saiu até me xingando de todo mundo. Cagou até o pé na porta, quase quebrava os dedos. Vocês confirmam como um aluno que o Ronaldo fez isso para mim, por favor? Sim, fez. Fez isso? Fez. Pois eu vou mandar ele imediatamente para a sala de aula. É. E eu confio em meu filho, mas se ele mentir mais alguma vez, eu simplesmente não terei medo nem de você e nem do diretor de mim, senhora, imagina. Eu sou quase... Estou mandando, simplesmente, ele imediatamente. Então, com todas as suas licenças. Nessa sala tem alguém chamado Messias? Não. Não tem? Não tem. E João? Tem alguém chamado João? Não, não tem. E Espírito Santo? Tem alguém chamado Espírito Santo aqui nessa sala? Não, professor. Vamos agora para a aula de ciências. Vamos estudar a anatomia. O corpo humano tem suas divisões. Leia, baixo. Você é surdo,
vocês. Ela quer ajudar vocês. Olha, irmão, escreva assim, ó.